Sou Ademar Ramos e começamos agora aqui na sua Rádio Mundial FM 95.7, em sintonia também com AM660, mais um programa Mistérios Revelados Especial. Esse programa que visa despertar a consciência e que visa trazer também a sabedoria iniciática das idades. Essa sabedoria milenar que é passada de boca ao ouvido, de mestre para discípulos e depois de discípulos adiantados para novos discípulos que buscam o caminho do conhecimento oculto, que tentam ascender nos graus da iniciação, aqueles que buscam adentrar nos mistérios maiores, buscando entender sensibilidades, aflorar dons, faculdades e também entender o mundo sensível, o mundo paranormal, o mundo sobrenatural, tudo aquilo que é metafísico, tudo aquilo que está além dos limites da compreensão da ciência e também das religiões. Através do nosso programa, vamos fazer 20 anos no ar, falando constantemente de mistérios revelados. São mistérios que são desconhecidos pela maioria das pessoas, mas que fazem parte da cultura humana ao longo do tempo que se perde na história da humanidade. Mistérios estes que estão chamados de ocultismo, dentro de uma classificação de ocultismo. Mas vale dizer que mitologia, logia é lógica, conhecimento, e mito quer dizer oculto. A própria mitologia, que é um dos temas mais trabalhados ao longo da história da humanidade, porque todos os povos têm os seus mitos, todos os povos têm as suas mitologias, então veja que o ocultismo ele existe sim de uma forma disseminada e até mesmo incorporado nas constelações celestes, onde as constelações no céu, principalmente nas 88 áreas que formam a abóbada celeste, que são com as 88 regiões das 88 constelações oficiais que nós temos. Temos então todo o ocultismo impresso no céu. E através do conhecimento das histórias, dos povos, a gente está estudando o ocultismo. Mas infelizmente as religiões, as filosofias realmente quebram as pernas daquele ou daquela que busca entender tudo isso. Se bem que as mesmas religiões, elas mexem com o culto, porque Deus não é aparente, Deus não é tangível, Deus não está aí e Deus está oculto. E a própria religião busca o oculto, que busca Deus, busca o espiritual, busca aquilo que realmente é inexplicável. Então veja que o ocultismo, na realidade, é aquela verdade que todos nós buscamos. O desconhecido é infinitamente maior do que o conhecido. A humanidade, todos os seres humanos, se pegar todo o saber da humanidade, toda a sabedoria, todo o conhecimento agregado ao longo dos tempos, se a gente somar tudo isso, nós vamos saber muito pouco mesmo, perto daquilo que nós não sabemos, daquilo que é oculto e daquilo que está desconhecido. Toda a sabedoria inserida no mineral, no vegetal, no animal, no quarto reino nominal, e dizer ainda de um quinto reino que a gente chama angélico ou das inteligências criadoras. Realmente, esse programa ele é infinito, nós já temos mais de 25 mil programas levados ao ar, é um absurdo. Tudo isso em desde fitas cassetes, tudo isso em material de informática, em material de disquetes, é uma quantidade absurda de programas ao longo de toda essa história falando aqui na sua Rádio Mundial e antes na Rádio Tupi, em outras rádios também, falando para o Brasil todo. Nós já chegamos a falar numa rede via satélite, onde nós falávamos para 25 rádios FMs e 75 AM e 25 FM. Então veja que realmente é um absurdo. Mas hoje realmente é um dia que eu queria fazer uma homenagem. Uma homenagem especial, lembrando a minha infância. Então, quando eu tinha cerca de uns 5 anos de idade, naquela época as casas eram térreas,
E eu era moleque, andava de calça curta ali, não é? Andando de tico-tico, chamava tico-tico. O que, que é tico-tico? É, tico-tico é uma espécie de um veículo que a gente tinha, não é? Que tem três rodas. Uma na frente, onde tem o pedal na própria roda da frente, o guidão como de bicicleta e duas rodas atrás, né? E um assento assim para a criança não cair, eu ficava andando de tico-tico para lá, para cá. A minha mãe, cuidado com a cabeça, não bate a cabeça, né? E aí saía para cá, ia para lá, ficava andando. Aí de repente eu entro na cozinha e vejo minha mãe chorando copiosamente, né? Então uma criança olhando a mãe chorar, né? Minha mãe já morreu há muito tempo, mas lembrando disso, né? Então ela chorava muito. E eu ali me lembro que eu parei, fiquei olhando para ela, isso me marcou muito, porque minha mãe chorava, né? Chorava tanto. E eu via que ela estava com o rádio ligado. Aqueles rádios antigos, de válvula ainda. E no rádio, então, tinha uma voz bonita, encorpada. Era a Rádio São Paulo, a famosa Rádio São Paulo. Uma rádio e tinha uma novela. E quem estava naquela novela era um radialista falando coisas assim que fazia minha mãe chorar, mas não de tristeza, mas de envolvimento. O rádio tinha vida, o rádio tinha história, o rádio tinha poesia. Então tudo isso que a gente vê no soap opera, que a gente chama, ou seja, no horário nobre, antes ou logo depois dos noticiários, que são as novelas, tudo isso era feito através do rádio. Então era muito bonito. E eu vi aquela voz bonita, minha mãe chorando, ela viu que eu fiquei assustado, aí eu corri, segurei pelas pernas dela, abracei aquele vestido comprido que ela tinha e comecei a chorar também. E aí minha mãe me abraçou, levou no colo, falou, não, meu filho, não chora, me deu uns beijos. Ela estava chorando assim, pelo envolvimento, veja só, de uma novela radiofônica. E aí eu vi a primeira voz, a primeira vez e a primeira voz que marcou a minha vida, que foi a voz do senhor, né, o chamado de senhor, com muito respeito, né, que ia fazer 90 anos agora, no dia 12 de dezembro, eu faço dia 14, muito próximo, né, que é o senhor Valdemar Cilione. Então, realmente, Valdemar Cilione é um ícone da rádio, podemos dizer que é o último radialista daquela leva antiga, dos radialistas antigos, das fotos novelas, das fotos novelas na época, e também das radionovelas, porque tudo isso era incorporado, hoje tudo está na televisão, e realmente um ícone da rádio. Então nós tivemos a perda dele nessa semana, infelizmente eu fiquei sabendo muito tarde, não é? Não deu para fazer as homenagens que eu queria, mas eu fico feliz de estar falando nesse microfone, onde a questão de poucos meses atrás ele também falava através da sua programação. Uma pessoa que me admirava muito pelo que eu faço aqui nessa rádio e que eu também admirava muito por toda a sua história. Então, eu dedico o meu programa de hoje ao senhor Valdemar Cilione, dizendo, nós amamos você, queira estar onde você estiver, você é muito especial, nós respeitamos muito e você realmente nunca vai sair da imagem de quem quer que seja. Você foi um dos maiores ícones do rádio brasileiro e a Rádio Mundial de São Paulo teve essa felicidade de ter esse grande profissional durante muitos anos. Que eu conheço, que eu estou aqui trabalhando nesse processo todo, fora da Tupi, entrando na Rádio Mundial, antiga difusora, são quase já 18 anos, né? Então, realmente é uma figura de expressão, uma figura ímpar, e eu fico muito feliz. E pela alma bendita que ele era, com certeza, ele deve estar à direita daquele que tudo pode, e realmente nos lugares mais lindos, mais maravilhosos pós-mortem. Valdemar Cilione, nós amamos você e você é uma pessoa muito especial. Você nunca vai sair da nossa mente e nem desta rádio que eu estou falando. No comando técnico nós temos o Tomás. E o Tomás já abriu o telefone 3016, prefixo paulista. E os telefones do ouvinte 1766, 1767, 1768. E já temos bastante ouvinte. Já vermelhou tudo, sarampou tudo. E vamos ver quem vai adentrar aqui na sala de visita da Rádio Mundial, fazendo a sua pergunta, mas sempre relacionada aos mistérios, sejam eles quais forem, para a nossa elucidação através da sabedoria iniciática das idades, através da teosofia, onde Teo é Deus, Sofia é sabedoria, através do conhecimento dos Traixubarutas, dos Bantijaús e das hierarquias espirituais dos sete autogerados, sete Prajapatis, toda esta leva consensual que administra o mundo exatamente em seus aspectos seterados.
Mori, Larião, Diolo, Kulo, Serapis Bey, Veneziano, Kutumi e o grande Germano. E já temos ouvinte. Alô? Oi, boa noite, professor. Sim, quem fala? É o Roberto, como vai? Tudo bem, Roberto? Tudo bom, senhor? Tudo bem, você? Então tá bom. Professor, posso fazer duas perguntas rapidinho? Pode. Então é assim, a primeira seria sobre um astro artificial que ele faz uma órbita entre a Lua e a Terra, vamos dizer assim, né? E a segunda, a partir de que momento nós vamos, vamos dizer assim, perder o nosso livre-arbítrio, professor? Tá bom? Me diga esse astro artificial que você está falando. Não, é um como se fosse uma lua que faz ela tem um trajeto, uma elíptica, e ela passa entre a Terra e a nossa lua mesmo. Sim. Tá? Não, eu queria saber, eu ouvi isso, eu ouvi uma conversa porque sobre fisicamente isso. Não tem, o que tem são forças, né? Tá. Eu vou explicar agora, tá certo? Tá bom, por isso que eu estou fazendo isso, você entendeu, professor? Que eu vi como se fosse um astro realmente, você entendeu? Ok. Artificial, então. Né? Ok, um grande abraço. Outro para o senhor, obrigado. Bom, astro artificial realmente, perdão, astro artificial a gente tem uma quantidade absurda de corpos celestes, né? Alguns são restos, outros são, estão ainda em processo operacional, que são esses que a gente faz toda a comunicação. A gente classifica tudo isso de satélite, desde o primeiro Sputnik da antiga União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, né? Onde entrou a Laika dentro de um deles, no Sputnik, né? Que a gente conhece, e aí veio toda uma tecnologia da informática, uma tecnologia de processamento de telecomunicações, e nós temos então muitos corpos fazendo esse trabalho em volta da Terra, e obviamente entre a Terra e a Lua, né? Mas isto são equipamentos científicos que a gente tem. Agora, um planeta exatamente assim, não, nós não temos. O que nós temos é o seguinte, a Terra, ela está no foco de uma elipse. E existe um foco oculto, porque a elipse ela tem dois centros, né? Dois focos. Um está a Terra e a Lua está dando a volta, formando uma elipse, num dos centros, que é esse foco. Então existe uma Terra oculta, uma Terra ela acompanha os movimentos da Terra em paralelo. Quer dizer, é como se tivesse duas terras, como se existissem duas terras, uma real e uma oculta, uma que existe e outra que não existe. É como que a ciência tenta entender até hoje como a matéria sem luz, ou a matéria negra, que eles chamam, a matéria escura, a matéria onde não existe luz nenhuma. E, então, exatamente, para existir a luz tem que existir aquilo que não tem luz. Para existir um foco, um centro, tem que ter o outro foco, que é o outro centro, em oposição, porque tudo é polar, tudo tem dois aspectos, tudo tem realmente dupla função. Não existe nada que seja unitário no universo. Tudo que é unitário tem que ter o seu complemento, tem que ter o seu encaixe, tem que ter o seu oposto, tem que ter o seu contraditório, seja lá o que for, não é? O seu par. Então a coisa funciona assim, e o universo todo ele tem isso, não é? Então, existe uma Terra que existe sem existir em possibilidade, que é a Terra espiritual. E dessa Terra espiritual é que nasceu essa Terra física, essa Terra tangível que a gente está, não é? E essa Terra espiritual, ela fica exatamente nesse segundo centro, ou nesse segundo foco. Por que que todos os corpos celestes usam formas elípticas? Porque a distância dos dois focos a qualquer ponto da figura elipse é a mesma, é constante. Então forma uma corda constante, esses dois, pegar de um centro, vai até a borda da elipse e vai para o outro centro, então essa distância de centro até a borda e voltando para o outro centro, ela é constante. Então isso permite a força gravitacional, isso permite a aderência, não é, às forças gravitacionais, ou seja, faz com que os objetos elípticos, que estão em órbitas elípticas, fiquem presos através de um dos centros. E o centro oculto é aquele que mantém a forma, esta prisão, vamos dizer, então é uma prisão oculta. Então, todos os corpos celestes funcionam com órbitas elípticas, inclusive os próprios cometas, que vão até os confins do sistema solar e retornam em volta do Sol. Então, é uma forma elíptica muito comprida, mas todos eles estão dentro de formas elípticas. E, no caso, eles têm como centro o próprio Sol. Então, veja que o Sol, ele é o centro que comanda todo o sistema solar, mas existe o Sol oculto, é um outro Sol, Sol não visível, né? Mas isso que eu estou falando é espiritual, não esta parte física
que você falou, não é? Tá certo? Você falou uma segunda pergunta sobre a capacidade que a gente tem, a capacidade do mental abstrato, que você falou, é isso? Eu entendi que é isso, desse mental superior, não é? Então, exatamente, amanhã nós vamos dar um workshop à noite, uma palestra, perdão, onde vamos falar do despertar da intuição e da mente superior. É muito importante a gente falar desse tema, da intuição e da mente superior, porque é aquilo que pode realmente nortear a nossa vida rumo à nossa felicidade, rumo a vencer as dificuldades e ter a inteligência para se sair bem nas piores situações que a gente possa se defrontar no dia a dia e também ter soluções frente a problemas que normalmente são chamados de insolúveis, de intangíveis, de problemas que não existem respostas. Então, o despertar da intuição e da mente superior é o despertar de potencialidades que nós temos, muito fortes, muito poderosas, e que garante realmente uma vida melhor, o nosso sucesso, e transforma o homem no super-homem, uma mulher numa super-mulher, e realmente ajuda muito no nosso processo do dia a dia a vencer a nossa própria vida e atingir as nossas metas e objetivos, né? Então, isso a gente vai falar. Hoje nós estamos na fase de aquário, ou seja, estamos no terceiro ano de aquário. Em março de 2009, completaremos o terceiro ano e iniciaremos o quarto ano de aquário já, né? Então, nós estamos celebrando toda esta mudança na humanidade. E as crianças já estão nascendo com esse despertar da intuição, principalmente as meninas, e os meninos estão despertando também, já estão nascendo com esta mente superior, que a gente chama de manas arrúpico ou mental abstrato, onde você não precisa usar da dedução, da indução, da lógica, da razão, mas adentra diretamente no conhecimento espiritual e esta sabedoria é plasmada dentro do estado de ser, sem que a pessoa precise estudar ou precisa se esforçar de uma forma ampla e restrita e natural, né? Mas, muito obrigado pela sua participação, Roberto, e temos mais um vídeo na linha. Alô? Alô? Quem fala? Ô, César. Como é seu nome? César. Ah, César. Tudo bem, César? Tudo. Você fala de que bairro? Santo Eduardo. E a sua pergunta? A minha pergunta é assim, todos nós temos a nossa própria liberdade. Sim. Ah, ele falou sobre a liberdade, né? Sobre o livre-arbítrio. Então, vou aproveitar e já responder. Agora cai a ficha. E tudo que nós pensamos é o que a gente criamos. Sim. Né? E até algumas experiências que aconteceram comigo, realmente é o que a gente tem que acreditar para acontecer. Sim. Né? Mas essa lei do livre-arbítrio, até onde ela chega? É isso. E vamos supor, o mundo está ruim hoje porque nós criamos. Sim. Né? Então eu quero saber se é o divino que vai interferir para dar um ajuste nisso, é nós mesmos que fazemos isso. Ok, então vamos explicar. Porque aí também já pega a própria pergunta do Roberto, né? Que agora que cai a ficha, né? Tá bom? Um grande abraço. Obrigado. Bom, realmente o princípio da egoidade é o princípio do livre-arbítrio. E não existe nada, absolutamente nada, mais importante do que o livre-arbítrio. Porque é exatamente o teu livre-arbítrio que permite a tua livre escolha. Então, nós temos aí regras, políticas, regras sociais, regras religiosas, ditames de lei, decálogos de religiões também, como o decálogo de Moisés, que são as leis, não é isso? Que nos leva a Deus. Então a gente tem uma série de regras, uma série de conhecimentos, leis físicas, leis humanas. Então existe um monte de leis, não é isso? Então, quando é que o livre-arbítrio ele vai vencer as próprias leis que cerceiam a nossa própria vida? Exatamente quando o livre-arbítrio for a própria lei. Ou seja, quando o livre-arbítrio estiver, ele for a lei que a tudo e a todos rege, a lei que a gente chama a lei do karma, a lei do equilíbrio universal, a lei da vida, a lei da saúde e da doença, todo esse equilíbrio, quando a gente tiver, não é, realmente o livre-arbítrio focado na consciência de lei, então automaticamente a polaridade ela deixa de existir, porque a gente entende os dois lados de uma mesma moeda. Por isso que dentro da iniciação a gente diz que nós temos que seguir o caminho do meio. O que é seguir o caminho do meio? Nem para a direita e nem para a esquerda. Porque você tem que ir para frente, e levando a polaridade, ou seja, como se fosse uma balança equilibrada. Então, para você saber o que é bem, você tem que saber o que é mal. Ou para você saber o que é bom, você tem que saber o que é ruim.
para você saber o que é certo, você tem que saber o que é errado. É impossível saber o que é certo sem saber o que é errado. É impossível saber o que é errado sem saber o que é certo. É impossível saber o que é Deus se você não sabe o que é antideus. É impossível você saber o que é doença se você não sabe o que é saúde. Então é impossível você saber uma coisa de um lado só. Então você tem que saber os dois lados. Porque quanto mais mal eu conheço, mais bem eu vou conhecer. Quanto mais bem eu conheço, mais mal eu vou conhecer. Então não adianta esconder o mal pensando que eu vou ganhar o bem. Não, eu vou estar limitado no bem. Porque o bem e o mal são forças opostas e equilibrantes. Então as duas têm o mesmo peso, as duas têm o mesmo valor. Então tem que entender os dois. Esse é o caminho do meio da iniciação. Então o que, que é o livre-arbítrio? O livre-arbítrio é você ir para a direita, vamos supor que é o bem. Ou ir para a esquerda, vamos supor que é o mal. Então você fica oscilando entre o bem e o mal, entre o certo e o errado. Aí você apanha, uma hora você está bem, outra hora você está ruim, uma hora você acerta, outra hora você está errado. E aí você vai se desgastando na vida. Então, à medida que o seu livre-arbítrio é equilibrado, que você é a balança, que você é o karma, que você é a lei, então o bem e o mal, eles têm equilíbrio dentro de você. E aí você é que decide. Aí então veja que o princípio da egoidade, o princípio da decisão, o princípio do livre-arbítrio, ele é diretamente proporcional a esse equilíbrio entre o bem e o mal, entre o certo e o errado, entre a noite e o dia, entre o homem e a mulher, entre o macho e a fêmea, entre o certo e o errado, entre Deus e o antideus. Então todo esse processo a gente chama de caminho do meio dentro de uma busca espiritual, de uma elevação consensual. Então, é por isso que toda a iniciação fala que nós temos que seguir o caminho do meio. Então, é impossível você saber o que é bem sem saber o que é mal. É impossível saber o que é mal sem saber o que é bem. Porque um é explicado exatamente em cima do outro. Um é exatamente o contrário do outro, o oposto do outro. Ou seja, eu tenho que trabalhar os dois lados da moeda. Mas, então, quando é que o livre-arbítrio vai deixar de existir? Quando eu seguir o caminho do meio. Quando sigo o caminho do meio, eu não vou nem para a direita nem para a esquerda, eu vou para frente. Eu levo os dois pratos da moeda, os dois lados da moeda, os dois pratos da balança, numa mesma direção. Então, quando é que vai acabar, não é, a lei do livre-arbítrio? A lei do livre-arbítrio nunca vai acabar, porque a própria lei do livre-arbítrio, ela coincide com a lei do karma, que é a lei de causa e efeito, que é a própria lei do equilíbrio universal. Então, o que acontece, né? Quando que eu vou deixar de ter o livre-arbítrio? Quando a polaridade não fizer mais sentido para mim. Então, veja, o que é o espiritual? O espiritual é a comunhão da polaridade. Então, nós ou estamos na esquerda, ou estamos na direita, ou estamos no certo, ou estamos no reto, mas eu não tenho os dois. Quando eu tenho os dois, eu tenho um conjunto completo, e Deus é completo. Porque quem criou o mal foi o homem? Não. Essa história que dizem por aí, que o homem que criou o mal, não. O homem não é criador, o homem é criatura, criador é só Deus. Né? E como imagem e semelhança dele, aí sim nós poderemos criar o bem e o mal em cima do nosso livre-arbítrio, né? Por semelhança. Mas o mal já existe, ele foi criado por Deus. O bem já existe, ele foi criado por Deus. Melquisedeque significa Senhor das duas faces. Ele tem o lado esquerdo das trevas e o lado direito da luz. Então ele é criança, ele é velho, ele é homem, ele é mulher, ele é bicho, ele é homem. Ele é sempre esse jogo dual, esse jogo polar, é o jogo dos opostos, não é isso? Então quando é que vai acabar, por exemplo, a lei do livre-arbítrio? Quando eu vencer a polaridade. E quando eu vencer a polaridade, eu estou fora do mundo material, eu estou fora do mundo universal, porque tudo é polar no universo. Aí eu saio do mundo da polaridade. Se eu saio do mundo da polaridade, onde que eu vou adentrar? Eu vou adentrar no mundo espiritual. Então, o mundo espiritual tem a polaridade equilibrada. Então, Melquisedeque é o equilíbrio da polaridade. Então, quando tiver a polaridade equilibrada dentro de mim, aí eu fecho o livre-arbítrio. Então, aí sim. Enquanto eu não tiver a polaridade assumida dentro de mim, não tem como. Eu vou continuar nesse jogo da esquerda e da direita, resolvendo, usando o livre-arbítrio. Ora eu vou para cá, ora eu vou para lá, ora eu vou escolhendo. Mas quando eu sou própria lei, eu não preciso escolher. Porque o mal e o bem são equilibrados, então os dois são conhecimento. Então o que é sabedoria? É você, por exemplo, saber todo o mal que uma droga pode causar em todos os aspectos, em todas as circunstâncias, em todas as potencialidades, em todas as situações, em todas as condições, mas, e saber todo o bem que ela também permite você desenvolver nas mesmas condições, nas mesmas situações. Aí sim você tem um equilíbrio sobre a droga. Por que as pessoas entram na droga? Porque não sabem o que é,
ou se sabe, não tem o conhecimento, não sabe dos malefícios, porque se tivesse o equilíbrio do conhecimento, ninguém usaria a droga, mas se eu tivesse o conhecimento do bem e do mal, eu não errava, eu acertava. Então, na hora que eu tenho equilibrado, eu não erro mais, eu não acerto mais, não existe erro e acerto. É isso que você tem que entender. Existe o quê? O equilíbrio universal. Então, quando existe o equilíbrio do mal e do bem, eu não erro mais. Então, se eu não erro mais, porque o bem e o mal estão equilibrados dentro de mim, eles são precisos, concisos, eu sei exatamente o que é mal, sei exatamente o que é bem, né? Então, eu tenho conhecimento global, eu não tenho parcial, ou para positivo ou para negativo, eu tenho os dois juntos. Então, eles como que se neutralizam. Então, como é que funciona o livre-arbítrio? Eu não tenho mais livre-arbítrio, porque eu não preciso saber o que é mal e o que é bem, eles são equilibrados dentro de mim. Então, deixa de existir a esquerda, a direita, o bem ou o mal, aí eu viro Deus, aí eu viro andrógeno, aí eu viro realmente... O que é andrógeno? Eu não falo andrógeno físico, eu falo andrógeno espiritual. Eu tenho os dois lados da moeda. Por isso que toda a tradição iniciática diz que nós temos que seguir o caminho do meio. Então, eu vou deixar de ter o livre-arbítrio quando eu tiver equilíbrio dos dois. Enquanto eu ficar no jogo de mal e bem, usando o livre-arbítrio, não tem esse equilíbrio. Enquanto eu não tiver esse equilíbrio, não tem a sabedoria, não tem o conhecimento. Então, a hora que eu tiver, que eu for a própria lei, que é a somatória dos dois, que é a balança equilibrada, bem no meio com o seu fiel, aí sim eu tenho o equilíbrio de tudo. Muito obrigado pela sua pergunta, né, tanto ao Roberto como a você, César. Nós vamos fazer um intervalo e voltaremos já já para a segunda parte do seu programa Mistérios Revelados Especial. Meu inesquecível amor, estou caminhando de novo pela mesma rua onde nós dois andamos tantas vezes. Vou revendo os recantos onde paramos, onde nos abraçamos, onde trocamos beijos. Vou revendo as pedras do caminho. Elas parecem saber nossa história. Me falam de nós. Vejo casais namorando, sinto inveja deles. Estão beijando-se, falando, mentindo, pouco importa. Tudo isso é parte do jogo do amor. O amor também é feito de mentiras, de promessas que jamais são cumpridas. Mas o amor é o amor. Meu coração sente sua falta. Estou vagando como um fantasma triste. Estou caminhando como um autômato sem alma. Você me deixou. E quando partiu, esvaziou meu coração de todos os sonhos. É a voz. Essa era a voz que realmente eu via no meu tico-tico, né? Minha mãe chorando através das novelas na rádio, né? Valdemar Filhone, né? Agora, eu quero fazer um convite para vocês. Amanhã, às 7 horas, nós temos Mundial e Você. É um programa que realmente vale a pena você assistir, porque vamos colocar aqui o Toninho Nascimento, né? A Silmara, o pessoal aqui da rádio, né? Tem uma participação, a Samira, o Toninho Nascimento, né? Tem uma participação também, acho que do Evaldo, né? De que mais? Walter Augusto, né? Então, o pessoal aqui da rádio está fazendo uma homenagem para o Valdemar Cilione amanhã. Então, eu convido você aí, que sempre acompanhou o trabalho dele, você que é nosso ouvinte, então, assumir um compromisso aqui na sua rádio mundial, amanhã, às 7 da manhã. Então, sábado, 7 da manhã, Mundial e Você, para ouvir esta figura importantíssima, este ícone que foi, agora é duro falar, foi, né, o senhor Valdemar Cilione. Mas ele sempre será. Porque ele foi alguém que virou ícone, ícone não se apaga. Ele sempre será e pertencerá à Rádio Brasileira,
desde a extinta Rádio São Paulo, né, até aqui na sua Rádio Mundial. Saiu de São Paulo, podemos dizer, e foi para o mundo através da Mundial, né? Olha, Marcilione, nós amamos você, você é o amor de criatura. Bom, e aí, meu amigo, minha amiga, já pegou papel, caneta, lápis? Então vamos aos nossos avisos, né? O que que nós teremos amanhã, né? Amanhã nós teremos atividades, né? Isso é dia 8. E o que que nós vamos ter de atividades? Nós vamos ter das 15 horas, bom, primeiro às 13 horas. Às 13 horas é o compromisso aqui na sua Rádio Mundial, né? Então, a gente tem o nosso programa Consciência e Revelações das 13 às 14 horas, tá? Então, já temos este compromisso. Mas depois das 15 horas, das 15 até às 18 horas, vamos continuar a falar dos mistérios menores e dos mistérios maiores, principalmente dos maiores. Estamos falando do tarô de Oswald Wirth. Tarô, o que que significa tarô para você entender, né? Tarô é o ferramental onde o ator, na rota da vida, encontra a Torá. E rato é quem faz mau uso do tarô. Tudo isso mudando simplesmente as palavras do tarô. Então, o tarô é o ferramental, é o maior instrumento do conhecimento humano. E nós estamos falando das lâminas, e não precisa entender todas as lâminas. Você tem que entender o mecanismo do tarô, a consciência que se manifesta do tarô. Então, nós vamos falar um pouco mais ainda da lâmina 4, da lâmina 3 e 4, que é o rei e a rainha do mundo, né? Que a gente chama Alamirá e Melquisedeque. E vamos falar das lâminas 3 e 4 um pouquinho. E vamos falar também do Papa, da lâmina número 5, que é o Papa, e também, na sequência, o namorado, que é a lâmina 6, aquele que realmente tem que escolher entre os seus caminhos. Mas... Então, tarô é o maior conhecimento do ocultismo, é o maior conhecimento da sabedoria humana, e ele realmente ele é fechado, ele é hermético, e por mais que existam livros especialistas em tarô, o verdadeiro tarô, ele existe, é uma realidade, e esse tarô de Oswald Wirth é aquele que realmente tem símbolos franco-maçons, ele tem todo um trabalho de Piccolo de la Miranda, todo um trabalho de Lifas Levi, do mestre Papus, que é o doutor Encausi, e tantos outros ocultistas de nome, renome. Então, realmente, é o maior ferramental do conhecimento humano. E entender uma lâmina que seja é entender o tarô, porque todo o tarô está sintetizado lâmina por lâmina, cada lâmina é um grande segredo. Então, amanhã, das 15 às 18 horas, então, o tarô. Qualquer aula que você assistir sobre o tarô, ela é fantástica, porque ela abarca todo o conhecimento dentro do mesmo princípio. Então, pouco importa se você já assistiu alguma ou não assistiu, o importante é que você vá. Então, das 15 às 18 horas... tarô, né? Mistérios maiores. Vamos abrir realmente a verdade do tarô, é o que nós estamos fazendo sempre aos sábados, à tarde, né? Então, das 15 às 18 horas, tarô, o maior ferramental do conhecimento humano. Depois, é o workshop que a gente faz, né? Depois, das 18h30, 19h30, a prática da meditação consciencial. Não tem uma prática tão forte, tão poderosa, para a gente adentrar em outras realidades e outras dimensões e buscarmos realmente o mundo espiritual e entendermos o processo da vida, o processo da existência, despertar dons, faculdades, potencialidades, adquirir equilíbrio físico, equilíbrio vital, equilíbrio astral, equilíbrio mental e principalmente vencer dentro do seu tempo, que é o seu corpo, todas as suas dificuldades e encontrar a solução dentro de si mesmo. Nós temos dentro de nós um Deus que tudo pode, que realmente é um potencial incrível, é aquele que comanda a nossa vida, é aquele que nos adoece, é aquele que nos cura, é aquele que nos ajuda, é aquele que nos prejudica, e é aquele que realmente está diuturnamente dentro do tempo que é o nosso corpo e com o qual nós devemos fazer a verdadeira Eucaristia. Então, a prática da meditação é esta prática que permite fazer este processo acontecer. Ela é imperdível, a gente pode despertar clareaudiências, clarividências, percepções olfativas, o poder da boca, da palavra, da mantra shakti, da magia de sons, despertar a pineal, epífise, a pituitária, a hipófise, cujos hormônios respectivos, melatonina e tirotrofina, dão poderes, potencialidades incríveis. Prática da meditação imperdível, você assiste 3, 4 aulas, o ideal são 4 aulas,
e depois pratica automaticamente, sozinho, sem problema nenhum, mas sempre com a nossa supervisão, com a nossa ajuda, com a nossa participação, mesmo que à distância. Prática da meditação consciencional na consciência cósmica também, das 18h30 às 19h30. E depois da prática da meditação consciencional, depois das 19h30, 20 horas, teremos uma palestra. Muito importante para o momento atual, vamos falar do despertar da intuição e da mente superior. Então, são capacitações que nós temos dentro de nós que podem nos potencializar para vencer as nossas dificuldades e realmente conseguirmos os nossos intentos e vencer tudo o que esse ciclo apodrecido, doente, gasto está impingindo para todos nós. Então, despertar da intuição e da mente superior, neste sábado, das 20 às 21h30, é imperdível. Aguardo você para abrirmos mais esse conhecimento fantástico. Realmente, hoje, todos os empresários, realmente hoje, todos os dirigentes, todas as pessoas que querem ter uma função significativa em qualquer organização, em qualquer ramo de negócio, realmente precisam ter intuição e realmente ter estes eflúvios, ou estes impactos, ou estes insights que advêm da mente superior. Então, despertar da intuição e da mente superior, imperdível, aguarde então você às 20 horas na consciência cósmica. Nesse domingo não teremos atividade, porque deixaremos para o próximo domingo, tá certo? Então, esses são os avisos que eu queria dar. E na consciência cósmica também você tem CDs de minha autoria, eu tenho mais de 700 temas de CDs e 400 disponíveis para você na consciência cósmica. É só você entrar no site ou ir à loja da consciência cósmica, que eu já vou dar o endereço, né? Então, entre no site, é www.consciênciacósmica.com.br, www.consciênciacósmica.com.br, não é? Então, entre lá, tome informações. A gente está inserindo agora, nessa semana, nesse final de semana, toda a programação até o final do ano e depois para o início do ano que vem, em 2009, tá certo? Então, a consciência cósmica é fácil chegar lá. Metrô é Brigadeiro, né? Você está na Avenida Paulista, descendo a Brigadeiro, rumo ao Centro Velho, aí tem Imaculada Conceição e Westerly, né? Dois quarteirões curtos. Então, você sai da Paulista, descendo a Brigadeiro, rumo ao Centro Velho, dois quarteirões curtos, então é segunda rua à direita, né, virando oeste, e primeira à esquerda. É uma rua sem saída, é Rua Alberto de Oliveira, número 70, e você já vê a consciência cósmica. Telefone 3287-7022. 3287-7022. Na consciência cósmica, tá bom? E também Super 8 TV, 24 horas. É só você clicar Super 8 TV, 8 em número, super8tv.com.br, Mistérios Revelados, Ademar Ramos, estou lá 24 horas para você. Eu já estou nesse programa, já vou para 6 anos, estou 5 anos nesse programa, então já passei muita informação através da internet, Super 8 TV, e aguardo você então lá, tá bom? Então, Consciência Cósmica, 3287-7022. E também tem uma viagem programada, né, para São Tomé das Letras, no dia 12 até o dia 14, com o aniversário de Nostradamus e, por coincidência, o meu também. 3287-7022. E o Tomás, aquele que sabe o que faz. O Tomás, aquele que é capaz. O Tomás, esse que a gente está aí. Quantos anos, viu, Tomás? 20 anos, né? Estamos quase fazendo 20 anos juntos, desde o trote da Vila Guilherme, lá na Rádio Tupi, né, Tomás? Lembra? Eita, Tomás, ele não é velho, não, pensa que está 20 anos aqui, mas ele usava calça curta na época lá, né? E o Tomás, já abriu o telefone 3016-766, 767, 1768, e temos o Vitinho na linha. Alô, é? Alô, boa noite. Sim, quem fala? É Isabel de Santana. Tudo bem, Isabel? Tudo bem, o senhor? Tudo bem, e a sua pergunta? É sobre, é uma curiosidade que eu tenho a respeito da Bíblia. Sim. É assim, se o João que escreveu o Evangelho, se ele é o mesmo do Apocalipse, se ele é o mesmo daquelas três cartas e se ele é o mesmo João Batista. Ok, tá, então vamos falar. Ah, e mais uma coisa, se possível, qual dos evangelistas esteve, né, qual dos quatro esteve pessoalmente com Jesus? Ah, ok, então. Tá.
Então, vamos explicar para você. Um grande abraço. Outro. Bom, o pessoal confunde muito João Batista com o João Evangelista, né? Então, o João Batista, ele realmente ele não deixou conteúdos escritos, bíblicos, mas ele pertencia a uma comunidade chamada Comunidade dos Essênios. Então, grande parte destes manuscritos do Mar Morto foram escritos por João Batista. Então, João Batista escreveu, sim, livros sagrados e que pertence a esse grupo que a gente chama de manuscritos do Mar Morto. Não só João Batista, mas como todos os discípulos de Jesus, e o João Batista também tinha 12 discípulos, exatamente igual a Jesus, todos eles pertenciam a essa comunidade que a gente chama Comunidade dos Essênios. E eles escreviam. Então, naquelas grutas de Qumran, que a gente chama, em Israel, perto do Mar Morto, né, aquele mar que não tem vida, muito salgado, existem muitas cavernas. E nessas cavernas foram encontrados os manuscritos do Mar Morto. Ainda tem muito documento lá, mas aí eles estão sendo motivos de buscas. E nós encontramos, inclusive, o Evangelho de Judas, né, do próprio Judas. Eu falo daquele que se enforcou, dos Iscariotes, né? Então, o que fala realmente a história de Judas e relata o que nós falamos há 30 anos, que Judas era herói e nunca foi traidor, né? Então, João Batista é uma figura que pertence aos essênios e ele era um divulgador da missão crística. E os essênios formavam uma sociedade onde existia o amor, a alegria, a saúde, a felicidade, a prosperidade. Eles eram universalistas, ensinavam todas as profissões. O próprio José, pai adotivo de Jesus, marido de Maria, ele era carpinteiro, não é isso? E essas profissões eram ensinadas através dos essênios. E os essênios, então, viviam numa comunidade muito interessante. Toda essa história que hoje tem dos hebreus, dos kibbutz, não é isso? Ele já viviam em formas de kibbutz também, só que eram comunidades essênicas. E existiam comunidades pequenas, mas eles totalizavam 4 mil. João Batista pertencia a eles. Mas a história de João Batista acaba, ele não podia nunca ter escrito o Evangelho ou coisa assim, porque ele foi decapitado no episódio de Herodíades e de Herodes. Lógico que não é Herodes que mandou matar o menino Jesus, que é o pai desse Herodes que eu falo. É o Herodes Velho, ele morreu no ano 4 antes do ano 0, porque ele deu essa ordem para matar o menino Jesus no ano 5. Isso é o que consta nos registros romanos, que os escribas deixaram anotados. E aqueles que anotavam acontecimentos romanos, não é isso? Porque o romano registrava tudo o que acontecia, não é? Todos os crimes, todos os castigos, todas as condenações. Então, veja que João Batista, então, ele morreu no episódio de Salomé. E ele morreu antes da missão crística, antes de Jesus ser crucificado e acontecer tudo isso. E ele batizou Jesus no Rio Jordão, não é isso? Naquela região que a gente chama da Galileia, não é? Então, ali a gente tem a história de João Batista, que é essa. Então, João Batista, ele era um essênio, ele tinha a missão de divulgar uma nova sociedade, e ele tinha todo um processo de iniciação. E essa iniciação era caracterizada pelo batismo. E aí acaba a história de João Batista. João Batista, ele é o padroeiro da maçonaria. Ele foi primo de Jesus, porque ele era filho de Zacarias e Isabel, não é isso? João Batista. E então, ele era homem perfeito. O próprio Jesus falou, nunca houve um homem tão perfeito na face da terra como João Batista. Então, apenas tivermos 3 homens perfeitos. João Batista, que teve a cabeça decapitada antes da missão, o terra de Jesus, porque ele era o divulgador de tudo isso. E teve a cabeça cortada porque ele dizia que Herodíades, que era a mulher de Filipe, e Filipe era irmão de Herodes. Eu falo de Herodes Antipas, que era o filho de Herodes, daquele cruel sanguinário. Mas também não era a flor que se cheirava, né? Então, só que um ficava onde hoje tem as colinas de Golã, não é isso? E o outro ficava do lado de cá. E Jesus ia para lá e para cá, não é isso? Então, tinha o lado de Filipe e o lado de Herodes. E ele roubou a cunhada, que era a mulher de Filipe, que é Herodíades. E João Batista criticava muito, dizendo que ele cometia incesto, porque isso não podia, de acordo com as leis dos essênios, obviamente, e também das próprias leis hebraicas.
E aí morreu a história de João Batista, é só isso, né? Quer dizer, só isso não, é tudo isso, né? Agora tem o outro, né? Então Jesus tinha fazer os seus milagres na presença de Pedro, né? De Simão Pedro. E fazia também na presença de Tiago Velho, que é aquele que foi até Santiago de Compostela. E fazia também na presença de João Boanerges, porque ele tinha uma voz de trovão. Ele era chamado também, desculpe o termo, cabeça de bunda. Por quê? Porque olhando a testa dele, ele tinha como se fosse o formato de uma nádega, de duas nádegas na cabeça. E até ele brincava com ele, né? Mas debaixo dessa cabeça, com uma figura tão diferente, existia uma mente muito especial, uma mente privilegiada. E ele era o discípulo querido de Jesus. Tanto é que ele não morreu crucificado. Todos os 12 discípulos de Jesus, 12 discípulos de Jesus tiveram morte trágica. Né? Judas foi o primeiro que se enforcou. Depois, Judas foi substituído por Matias. E depois, então, Matias e os outros 11, já que do Judas se enforcou, todos foram crucificados ou esquartejados e jogados aos pedaços para cães comerem. Então, esse era a perseguição, né, daqueles que deram continuidade a Jesus. Então, Paulo era perseguidor dos cristãos, ficou cego e ele, então, passou a ser um discípulo, um brigador, vamos dizer, pelo cristianismo. Né? E aí veio o famoso Paulo, mas ele não era discípulo de Jesus. Ele foi curado da cegueira por Jesus. Primeiro ficou cego. Jesus fez com que ele ficasse cego, né? E depois curou, né? Curou e ele ficou, então, perfeito, né? Aí, como castigo de perseguir os cristãos, ficou cego e aí vem, então, a história desse outro ícone que a gente chama, né? Que é Paulo, mas só que o nome dele é Saulo. E ele é de Tarso, que é um local onde fica na Grécia, né? Então, ele era grego. E aí vem essa figura de Paulo também, que não era discípulo de Jesus. Só para deixar a coisa bem clara para você, tá bom? Você, Isabel, que me perguntou. Inclusive, a mãe de João Batista é Isabel, já que você se chama Isabel, né? É o próprio nome da mãe de João Batista, né? Então, João Batista, ele foi salvo por um anjo quando tentaram matar aquelas crianças, né? Então, tem todo um episódio interessante de João Batista. E aí morreu João Batista. Agora, Jesus tinha um discípulo muito interessante, que era o João, né? João Boanerges. E ele foi designado por Jesus para cuidar de Maria. Então, ele foi o único dos 13 discípulos diretos que Jesus teve, eu estou incluindo Matias, que substituiu Judas. Os 12 tiveram morte trágica, e só ele não teve. Por quê? Porque ele foi incumbido por Jesus, já que José morreu cedo, de cuidar de Maria o resto da vida. Porque Maria era algo muito especial. Ela tem o mesmo potencial de Jesus e tudo mais, então ele era o guardador de Maria. Então, depois dos mistérios crísticos, os cristãos foram perseguidos e ela foi para Éfeso. Éfeso fica ao lado de Kusadasi, na Turquia. E ali, então, ela viveu numa montanha, estive lá no local, existe até uma casa atribuída para, como sendo dela, lógico que não é, né? Mas ela viveu numa montanha que fica ali, no local onde Paulo pregava, não é? Em Éfeso. E ela é associada com Diana, da mitologia, a deusa de sententas, como uma espécie de Alamirá, ou mãe do mundo. Então, a Maria tem que estar naquele local que é o lugar de Diana, da deusa Diana, que é o lugar da deusa de sententas, que representa Alamirá, a mulher que amamenta a humanidade toda, que é a mãe da humanidade, né? A Maria de todas as Marias, que a gente chama de Alamirá. Então, Maria viveu com João lá. E João foi perseguido também. E no desterro de João, o que aconteceu? Ele foi preso e como castigo não mataram ele, mas mandaram João, então, para a ilha de Patmos. E na ilha de Patmos era uma ilha deserta, sem água, sem nada, que a pessoa ia para lá morria. Mas ele conseguiu sobreviver. E na caverna de Patmos, hoje estive lá algumas vezes, é muito interessante, ali que ele recebeu, então, a visão do Apocalipse. Quem escreveu o Apocalipse não foi João, foi um discípulo dele, porque ele já estava quase cego, de idade, então aí ele morreu com mais de 90 anos. Aí naquela fase ele devia ter uns 85 anos, mais ou menos. Então ele estava muito quebrado, e naquela época não existia luz. Imagina numa gruta, sem luz, escrevendo e vivendo nessas condições, ele perdeu a visão por causa disso. Né? E aí então vem João, né? Esse é o João
que escreveu o Apocalipse. Esse é o João, que é o discípulo de Jesus, discípulo querido de Jesus, né? João Boanerges, voz de trovão. Então, esse é o João, né, que a gente conhece, que tem a cabeça, com todo o respeito, que parece duas nádegas, né? Muito interessante, né? Mas debaixo dessa nádega era uma sabedoria fantástica, né? Então, esse é o João que a gente tem, não é? E você perguntou também quais eram os quatro discípulos de Jesus, aliás, os quatro evangelistas, né? Então, nós tivemos dois que eram discípulos de Jesus. Quais que são, né? A gente tem Mateus, que viveu com Jesus, né? Então, ele realmente estava com ele. A gente tem, além de Mateus, a gente tem Marcos e a gente tem Lucas, que não viveram com Jesus, não é isso? E João, né? Então, a gente tem dois evangelhos válidos, não é isso? Que é daqueles que foram discípulos de Jesus, que viveram com Jesus, não é isso? Então, o evangelho, né, de Lucas e de Marcos são totalmente fora de época. Eles foram escritos cerca, entre 70 e 80 anos depois da morte de Jesus. Nem conheceram Jesus, nem viveram com Jesus. Então, os evangelhos de Lucas e de Marcos, eles são questionáveis e não são estudados com o mesmo afinco que a gente estuda, né? De Mateus e João, né? Então, aí vem a realidade explicitada para você, tá bom? Mas o nosso programa voa mais que o pato aqui da Rádio Rafael, da Rádio São Paulo, né? E nós temos que encerrar o nosso programa. Então, eu agradeço a você, Isabel, que ligou, ao Roberto, ao César, né, pelas perguntas que vocês fizeram, muito interessantes, que valorizou muito o programa de hoje, né? E continue aqui, que Ricardo Elias já está aqui, você que é inimigo da saúde, amigo da doença, né? Não, né? É o contrário, ser inimigo da doença é amigo da saúde. Então, aqui, você já vai ter aquele programa gostoso, que já marcou presença na sua Rádio Mundial. Então, Ricardo Elias, com vocês em Amigos da Saúde. Eu voltarei sábado às 3 horas com mais um programa Consciência e Revelações e diariamente com o meu programa Mistérios Revelados já há 20 anos no ar. Vamos fazer 20 anos, né? Logo, logo vou dizer a data certa para vocês. Um grande beijo no coração. Valdemar Cilione, nós te amamos. Onde quer que esteja, nós estamos com você. Você é, foi e será para sempre magnífico. Que Deus te proteja e te coloque à sua direita no caminho da luz e que você tenha a maior felicidade pós-morte impossível dentro do amor, da alegria e que quando você renasça com todo esse potencial que você teve para fazer realmente a humanidade crescer e fazer a sua missão ser mais rica ainda. Um grande abraço, onde quer que esteja. Agradeço a todos vocês que me ouviram. Agradeço o seu amor, seu carinho, sua atenção, sua audiência. E fique com Deus. Fé em Deus, pé na tábua e vamos para frente.